O objetivo maior era de que as pessoas que vivem nessa região pudessem, independentemente de sua nacionalidade, ter acesso à assistência tanto no lado brasileiro como colombiano, como peruano. Assim como as pessoas com HIV, que elas pudessem, sem estigma e sem discriminação, assumir a sua condição sorológica. E me deparei, como sociedade civil, com um descaso. Então, as pessoas vivendo com HIV/AIDS não tinham uma visibilidade, né? Inclusive, um momento de oficinas não tinha pessoas que falavam, que tinha essa visibilidade de falar. Eu sou pessoa vivendo com HIV/AIDS e, naquele momento, eu senti a necessidade de dizer que também eu era pessoa vivendo com HIV/AIDS para que as pessoas se sentissem incentivadas também em falar. Então, assim, a importância de ter essa visibilidade do viver com HIV/AIDS e de dizer que eu posso ser mulher, eu posso ser criança, eu posso ser jovem ou adulto e vivendo com HIV/AIDS e posso ter uma qualidade de vida boa. É a primeira vez que falaram para mim que eu tenho tudo, claro que eu tenho medo. Eu fiquei na rua sentada pensando e olhava carro vindo ali, eu queria tirar. Eu não queria ir para a pista, tirar, ficar aí, que era para atropelar o carro. Mas não pensei que foi agora. Eu sentei a vencer em 2010. E aí eles tomaram, tá? Eu falei, eles viram que eu pensava que eu estava indo, não, eu estava, eles viram para mim que eu estava bem, que eu estava bom, eu falei que estou seguindo meu tratamento, né? É que aqui nós ainda estamos vivendo como se estivéssemos há vários anos atrás, né, nessa epidemia, ainda aprendendo, ainda tendo que conviver com o preconceito que vem da desinformação. O ideal é que as pessoas fossem até o sistema e fosse lá para garantir um direito de cidadão, né? Fosse fazer o teste, fosse tomar seus medicamentos, mas sem esse estigma, sem esse preconceito. Que afinal, todos nós hoje estamos numa vulnerabilidade. Basta que a pessoa tenha consciência a qual você é responsável pelos seus atos e pelos seus relacionamentos. O estigma é um dos maiores fatores que dificultam, né, os pacientes também virem pegar suas medicações. Muitos dos nossos pacientes, eles não gostam de vir na coordenação pegar o medicamento, porque vindo aqui, eles eles acham que as pessoas, que quem entra aqui é uma pessoa portadora. Aqui é o nosso centro de testagem.
Tem aqui a nossa técnica patologia, que é a Graça, né? Juntamente com o João Batista, que é nosso técnico de enfermagem. E só pode entrar um paciente por vez, né? Só fica o técnico e o paciente, onde ele faz o teste rápido. E dentro de 15 minutos sai o resultado, né? Foi um trabalho precursor. De trabalho local. Esse trabalho local que o NAIDS veio mais tarde também a chamar e colocar um ênfase bastante grande nessa questão de que não podemos olhar mais para países inteiros e dizer e tratar as questões como específicas de um país inteiro, mas sim adaptar as respostas para as questões locais. O Amazonides foi então realmente precursor nisso. Ele trabalhou desde 2008 num enfoque muito local com as questões específicas do Amazonas e do Alto Solimões, que também tem, além das questões de floresta, de distância, tem também as questões de fronteira que são bastante presentes. De tráfico de drogas, uhum. Né? Tanto passa a gente do Brasil para lá como de lá para cá. O uso de drogas é muito alto, a gente sabe disso. O índice de violência contra a mulher, violência sexual é muito grande, muita área de prostituição e sem controle de DST. Eu entrei nessa luta pela minha própria história, que eu sofri violência doméstica durante 10 anos, todas as formas de violência. E inclusive a sexual. A partir de 2005, que a minha questão deu uma repercussão, porque meu agressor tentou me matar asfixiado e que depois entrou pistoleiros nessa história. Para dados de epidemiologia, nós podemos ver aqueles gráficos, né, tradicionais. A mortalidade infantil, a mortalidade pelo HIV diminuindo nas outras regiões e aqui no norte aumentando, né? Ou seja, isso atualmente, né? Isso há bem pouco tempo. Nós temos um princípio muito forte, que é o princípio que nenhuma pessoa deve ser deixada para trás. E nessa questão, na região, em uma região que é longínqua, que é difícil acesso e que tem poucos serviços, é uma região onde esse princípio é ainda muito mais válido. E foi isso que desde 2008 e até agora foi uma base do trabalho, foi realmente trazer acesso a serviços para que as pessoas não sejam deixadas para trás. Eu fui a toda parte hospitalizar, a pessoa privada, público, a indivíduos que a gente atende, que tem muita BIH. Lá em Peru é assim, quando você está de CD4 de 250 para baixo, você pode entrar para tratamento. E quando você se encontra para cima, você não pode, porque está forte, o corpo está bem, você tudo está bem. Então eu não sei porquê, mas eu sempre tenho 800, 700, 600. Ele tinha uma barreira fundamental, porque o indígena e a população ribeirinha, até para ter força de trabalho e do indígena para ter uma não extinção da sua etnia, eles desejam ter muitos filhos. A mulher indígena, ela é muito valorizada quando ela pode ter muitos filhos. Foram realizadas oficinas sim, sobre as DST e sobre a autoviolência. Isso nós já passamos por tudo isso, que já dinheiros da equipe lá de fora orientar a gente como a gente pode se prevenir, se cuidar. Correrá, correrá na
comunidade ribeirinha do Amazonas, principalmente onde atua Amazonas, são tradicionalmente machistas, né? Teve gente que abriu a Bíblia para contestar o que nós estamos falando. Nessa região em que existe uma grande, até uma questão cultural, de homens que violentam de todas as formas as mulheres, inclusive forçando as mulheres a transarem sem camisinha, sem proteção e também até mesmo quando estão doentes, quando estão cansadas, é uma forma de que elas contraem as doenças. Fui ao médico, né, e o médico me deu apenas 3 meses de vida, né, inclusive eu fiquei assustada que na mesa da unidade de saúde estava o meu prontuário com um número HIV bastante grande, em letras vermelhas, que todo mundo passava lá e ficava olhando, e eu não sabia o que era, né? E assim foi constrangedor, a cidade toda soube, né, do meu diagnóstico, e assim foi muito cruel. O preconceito veio muito forte em cima de mim, inclusive eu era professora na época, tiraram os alunos da sala de aula porque eu iria infectar todos, né? E eu fiquei sem nada. Sim, aquela minha vida que eu era antes, acabou. Aquela Valcilene, a Val, professora, acabou. Zero discriminação foi um princípio que norteou as ações do NAIDS no Alto Solimões em relação ao Amazonaides, porque é uma região muito carente em serviços que sejam adaptados para as populações mais vulneráveis à epidemia. Nós vemos uma carência de serviços para prostitutas, para travestis, transexuais, usuários de droga. Tem cliente de todo tipo, de toda idade, de toda classe. Também tem clientes que como gostam de usar camisinha, também tem quem não gosta, tá? Mas eu vou com um dinheiro, está aqui falando para mim que não gosta. Ele que quer travesti, tá? Pode travesti, tá? Tudo bom, tudo que você quiser, travesti, tá? Também tem quem que não quer usar camisinha, então eu falo para ele, Deus testigo, que eu digo não, que tem que cuidar de tudo isso, as coisas. Eu logo suplico para ela, ele não quer, então não é meu problema. Então tá bom, eu tampouco vou perder meu dinheiro, né? Nós chegamos a um momento em que não existia companhia que quisesse trazer amostra biológica para Manaus para fazer um diagnóstico de HIV, de hepatite, uma carga viral CD4. Esse trabalho em conjunto começou a criar alternativas para levar para a região do Alto Solimões meios, né, criar meios para que eles fizessem o diagnóstico naquela região. Era tão angustiante que eu mesmo sonhava, né, que não desse positivo o resultado daquele paciente que me chegava. E era uma torcida, né, de meses para que aquele resultado chegasse negativo. A gente tentou trabalhar com os governos locais, com o governo estadual e também com o governo federal para fazer esse elo, para que os serviços estejam mais disponíveis e principalmente para as populações mais vulneráveis. Nós começamos a trabalhar mais intensamente na qualificação dos profissionais ali daquela região, para que eles não ficassem tão dependentes da coordenação em Manaus, que é distante, que é difícil. Eu acho que o principal legado foi o acesso dessa população, que é uma população esquecida. Tem esse legado, mas tem também levantar algumas questões, não só dessa população, mas levantar questões que são polêmicas. Violência contra a mulher. E mostrar que isso acontece também entre a população indígena. Mostrar que é possível você fazer um projeto de prevenção dentro de um presídio. A pessoa fazia atividades de prevenção dentro do presídio, abatia um dia da sua pena. O que estava previsto dentro da formação, as pessoas identificarem essas pessoas com HIV e fazer com que as pessoas saibam o que é o HIV e vá fazer o exame, isso teve um ganho significativo dentro do sistema prisional. O trabalho das agências copatrocinadoras do NAIDS na região foi bem específico. Cada uma trouxe o seu valor agregado
e trabalhou especificamente no seu mandato. Isso foi muito especial, que seja em educação, que seja para usuários de drogas, que seja em relação a mulheres, que seja em relação a crianças. Foram exemplos. Eu acho que o Amazonite tem várias histórias para contar de experiências exitosas. Nós precisamos viver num mundo sem violência. Todas as mulheres têm o direito de ter uma vida com paz aqui na nossa região. Nós, eu, mais particularmente, não deixarei que isso aconteça novamente. Aonde for, eu vou levar essa informação, não importa onde seja. Debaixo de uma ponte, debaixo de qualquer coisa, na floresta, no mar, na água, em qualquer lugar que eu possa estar, eu levarei essa informação, que existe esse vírus e como se transmite, como não se transmite, como pode cuidar das pessoas, né? Que isso é importante, a informação é também uma prevenção. Muito bem saber que aqui vou me salvar um pouco mais. Eu penso que aqui, se como a fala médica, me vai poder tratar, se me vai bem, então, obrigada por isso. Muito agradecida.